Tabata cu Bobobi Sustizia prevalece, estoy rojo en el conflicto. El abisa partido na Bai Papia cu otro, nos tiene mediador, for de ayer a noche, cual pabisabu cla, nos a Papia pa media, for de ayer. Pero lastimamente se le bon ta para riba, cu ta corte que Bai corte de, e que tambe un veredicto awe, e se ta ta na actitud, un actitud de poder. Maneira bem tem a largo nas que traduna aqui. Atitude tamita efe, tamita manda. Então esse aí na mostra de lante wes, e wes nan no a honra nan essa aqui. Wes a mostra nan com nó, vai back mesa, vai papia, lo qual nós tá aqui. Nós pro bisabu com nunca rato vamos bestuir a papia com nós. Então a wes a bisa, vai mesa, vai papia, mediador tei, vai atender e vai media. Que Mandy West não abissa nenhum momento só para parar o Elga, West não abissa nenhum momento só que o Elga está ilegal, maneira não a pretender. Que Mandy, agora aqui, meu nome é Mester Bisse Tradona Baitra, Tradona não tem que Baitra. Mas nós, como sindicato responsável, como ESUM, que tem que atender que Xuxi na Boneiro, nosso Baitra sindical agora aqui, chama o reunião junto com o mediador e nosso fica a posição. Pero aqui bota mira, justiça a prevalecer. A feira nos traz um plano, um consensus plan, um plano de emergência. Nos está pedi Celibon, nos está pedi Rat van Bestuur, nos está pedi BHM para atender que plano aqui. Que me ora bo mira de inteira trajetória aqui, tá everywhere, te sindicato só tá bata bem com posição, bem com plano. Pero não, não que hora não se sabe. Se aqui está bom, se levanta para, riba seu ponto. Charles, que tal o que está que apone o West chega na decisão aqui? Eu esta mira do dolor de tradora. Eu esta mira quando anda trata. Eu esta mira na arrogância da Awe. Então até sei a buta para soba. Eu esta mira que tende. E na que vai entrar. Aí era nossa saca, cinco empleados. Vai recorrer Xuxi de Bon Lab, de Fundação Maria Dal, exeta na Contra Global. Nós que traja uma posição só nós tem. Passou, não porque trato de um time de manejo de duas pessoas aqui. E não sabe, não está com o Jawi, está com 20 anos. Se você mira e era emociona na casa sindical, senhora Adelimpo conta quanto emoção, quanto dolor é na que expressar. Então, trouxendo tem que ter o povo aqui sequestrar, nossa papa de gênero, nossa mano carta que está aqui. Que mende Rawon, o esta mira que tem de maneira, está de com um trabalho mais. Então, te sei, o esta abduna, o povo disse veredicto na nossa disposição, o povo disse passou na nossa proposição, ela duna. É numa veredicta, ela duna proposição, qual é a bisa, vai mesa, e te sabe que nós está boga. Rat van Bestuur nunca atuma contato conosco por escrito. Beja é uma papa conosco, Rezaja é uma papa conosco, deputado não é uma papa conosco, tu rende, pelo menos não. E vou pôr a mira arrogância de uma abogada ou de uma sala. Agora, papai, é Rat van Bestuur, mas estou falando de Rat van Bestuur de Celibon, agora. É Rat van Bestuur de Celibon, qual segundo está conceder de três pessoas, é presidente da Biba na Corsol, ela bula dois da Biba na Corsol, é presidente tei e também botim um com da Biba na Boneiro. Agora, é o que o entrador não é exigir, de caso, em outro lugar, passando bolha, vestindo na mesa, o que te passa, mientras tanto, pessoal, agora que tem um retraso com o recolhimento de Xuxi também, conhecendo de pior encado em outro, então, o que te passa com o que o entrador não é exigir, qual está o slogan que na mesa usando de não para fora, não para dentro? Nós podemos compreender que as duas pessoas aqui estão a AO obrigatório, não está papia que não tem um AO de 40 dias, que mandi nós está querendo que via mediadora agora aqui e nós podemos chegar a uma solução que não lobuta um outro ende para dar a direção e se esse é o caso, nós estamos a lobar back trabalho e começar a assinar trabalho. Compare que truque não, compare que par de truque não. Bom, você sabe hoje não está visto que não há direito de truque não, mas já para nós está algo estranho, porque com a word há direito de truque mesura. E nós todos está a truque não de 20 anos abril, está truque não que não há direito de walk de espanhola, não está bem para dentro, está truque não que não tem salvação. Hoje me entende abogado, está visto que não cambia a luz, não se quica. Bom, lá que não me mostra não se sei não. Uag, é dia aqui estava a roupa heftig. O resultado é nós por viver com ele para sobrar
anytime nós estávamos dispostos para ir trabalhar, pero não pode condicionar que nós tem anos de trabalhando. Nós está riba a medida que nós está riba bom caminho para sobre a camida camina tem mediador e sei que mendi é parte não por chegar junto que mendi esperança tem esperança nos não está perder que está vai estar algo bom para nós como trabalhador. Lilian, ho appena lo tappuntra, quando vai a scuotere su una ronda di buonai rumi, non so che sa se può contestare a chi, però che lo che bisogna? Guarda, in primo luogo mi che pidi dispensa nel pueblo, ma sopra noi che traja. Mi che pidi dispensa nel pueblo, ma sopra noi che traja, però non può condizionare qui. Anche l'unica maniera che noi possiamo oggi arrivare a qui, nana. Ok? Che mandi. De coração me está pedindo perdão da o povo e no momento que nós começamos a trabalhar, nós estamos all the way para fazer o trabalho.